Adolfo Casais Monteiro, o poema Tango. Tango. Se por acaso nos amarmos esta noite, amanhã há de ser como se nada tivesse acontecido. Mas se nos amarmos esta noite, será com raiva e desespero de amanhã ser como se nada tivesse acontecido. Amei-te ao nascer das luzes sobre o asfalto molhado, ou amei-te anos sem fim? Lembro-me de ti não sei de onde, talvez dos sonhos de todos os homens que antes de mim sonharam o amor como uma nova eternidade. By Adolfo Casais Monteiro, the poem Tango. If by chance we should make love tonight, tomorrow it will be as if nothing had happened. But if we should make love tonight, it will be with rage of despair that tomorrow will be as if nothing had happened. Did I love you as the light dawned on the wet asphalt? Or have I loved you years without end? I remember you from I don't know where, perhaps from the dreams of all men who before me dreamed of love like a new eternity. De Manuel da Fonseca, o poema Mataram a Tuna. Mataram a tuna. Nos domingos antigos do Bibi Peão, saía a tuna do Zé Jacinto tangendo violas e bandolins, tocando a marcha Almadani. Abriam janelas, meninas sorrindo, parava o comércio pelas portas e os campaniços de vir à vila tolhendo os passos, escutando em grupo. Moços da rua tinham pé leve. O burro da nora da Quinta Nova espetava orelhas apreensivo. Manuel da Água punha gravata. Tudo mexia como acordado ao som da marcha Almadani, cantando a marcha Almadani. Quem não sabia aquilo de cor? A gente cantava, assobiava aquilo de cor. Só Marianita se enganava. Ai, só Marianita se enganava. E eu matava-me a ensinar que eu sabia de cor, inteirinha de cor, e para mim domingo não era domingo, era a marcha Almadani. Entanto as senhoras não gostavam, faziam troça dizendo coisas, e os senhores também não gostavam, faziam má cara para a tuna, que era indecente aquela marcha, parecia até coisa de doidos, não era música, era raiva aquela marcha Almadani. Mas Zé Jacinto não desistia. Vinha domingo e a tuna na rua, enchendo a rua, enchendo as casas, voavam fitas coloridas, raspavam notas violentas, rasgava a tuna o quebranto da vila, tangendo nas violas e bandolins a heroica marcha Almadani. Meus companheiros antigos do Bibi Peão, agora empregados no comércio, desenrolando fazenda, medindo, chita, agora sentados dobrados nas secretárias do comércio, cabeças pendidas, jovens, velhinhos, escrevendo no deve e haver, somando, na vila quieta, sem vida, sem nada, mais que o sossego das falas brandas. Onde estão os domingos amarelos, verdes, azuis, encarnados, vibrantes, tangidos, bandolins, fitas, violas, gritos da heroica marcha Almadani? Oh, meus amigos desgraçados, se a vida é curta e a morte infinita, despertemos e vamos, eia, vamos fazer qualquer coisa de louco e heroico, como era a tuna do Zé Jacinto tocando a marcha Almadani. By Manuel da Fonseca, They've Killed the Band. On old-fashioned Sundays of bibs and tuckers, Zé Jacinto's band would step out,
strumming guitars and mandolins, playing the march known as Almadanim. Smiling girls would open their windows. Business would stop through the doors. And the country folks on their way to the village would halt their steps and listen in groups. The boys on the street had light feet. The donkey of Quinta Nova's daughter-in-law would prick up his ears apprehensively. Manuel de Agua would put on a tie. Everything bustled as if awakened to the sound of the march known as Almadanim, singing the march known as Almadanim. Who didn't know it all by heart? The folks would sing and whistle by heart. Only Marianita got confused. Oh, only Marianita got confused. And I'd kill myself trying to teach her, for I knew it all by heart. The entire thing, all by heart. And for me, Sunday wasn't Sunday. It was the march known as Almadanim. But the ladies didn't like it. They made fun of it and said things. And the gentlemen didn't like it either. They made faces at the band, that the march was indecent, seemed but a crazy thing. It wasn't music, it was rage, that march known as Almadanim. But Jacinto wouldn't quit. Come Sunday and the band would take to the streets, filling the houses. Colored ribbons would fly, violent notes would strike. The band would tear at the town's weakness, strumming guitars and mandolins, the heroic march known as Almadanim. My old companions of bibs and tuckers, now employed in businesses, developing farms, measuring calico, now seated, bent over in their business offices, hanging heads, aged youths, writing in the debits and assets, adding in the quiet town with nothing but the slumber of soft-spoken speech. Where are the yellow, green, red, blue Sundays with vibrant strummings, mandolins, ribbons, guitars, shouting the heroic march known as Almadanim? Oh, my unfortunate friends, if light is short and death infinite, let's awaken and move. Come on, let's do something crazy and heroic, like that band was of Jacinto, playing the march known as Almadanim. De Francisco José Tenreiro, o poema Romance de Sinhá Carlota. Romance de Sinhá Carlota. Na beira do caminho, Sinhá Carlota está pitando no seu cachimbo. Um círculo de cuspo a seu lado. Veio do sul, numa leva de contratados. Teve filhos negros que trocam hoje o peixe por cachaça. Teve filhos mestiços, uns forros de ABC, perdidos em rixas de navalhas. Outros foram no norte, com seus pais brancos, e o seu coração já não lembra o rostinho deles. Sinhá Carlota veio há muito do sul, numa leva de contratados. Assim, embora para seu branco o seu corpo não baile mais no sucupé, ele, ao passar, fica sempre dizendo: "Saboá?" Sinhá Carlota, nos olhos cansados e vermelhos, solta um achô distante, enquanto vai pitando no seu cachimbo carcomido. The Ballad of Missy Carlota by Francisco José Tenreiro. At the edge of the road, Missy Carlota is sucking on her pipe, a circle of spit at her side. She came from the south with a group of contract workers. She had black babies who today trade fish for rum. She had mulatto babies, some freedmen who knew their ABCs lost in knifing rivalries. Others went up north with their white fathers and her heart. She no longer remembers their little faces. Missy Carlota came from the south a long time ago with a group of contract workers. And now, although her white man
Her body no longer dances in the hammock. He, when he passes, still keeps on saying, Sabua. Missy Carlota, with her tired and red eyes, lets loose a distant asho, while continuing to suck on her worm-eaten pipe. De Carlos de Oliveira, sobre o lado esquerdo. Sobre o lado esquerdo. De vez em quando, a insônia vibra com a nitidez dos sinos, dos cristais. E então, de duas, uma. Partem-se ou não se partem as cordas tensas da sua harpa insuportável. No segundo caso, o homem que não dorme pensa: o melhor é voltar-me para o lado esquerdo e assim, deslocando todo o peso do sangue sobre a metade mais gasta do meu corpo, esmagar o coração. On the Left Side, by Carlos de Oliveira. Once in a while, insomnia vibrates with the clarity of bells, of crystals, and then, one of two, the taut chords of his insufferable heart either separate or don't separate. In the second case, the man who doesn't sleep thinks the best thing to do is turn over on the left side, and thus shifting all the weight of the blood onto the most worn half of my body, crush the heart. De Jorge de Sena, Desencontro. Desencontro. Só quem procura sabe como há dias de imensa paz deserta. Pelas ruas a luz perpassa dividida em duas. A luz que pousa nas paredes frias, outra que oscila desenhando estrias nos corpos ascendentes como luas, suspensas, vagas, deslizantes, nuas, alheias, recortadas e sombrias. E nada coexiste. Nenhum gesto a um gesto corresponde. Olhar nenhum perfura a placidez como de incesto de procurar em vão. Em vão desponta a solidão sem fim, sem nome algum, que mesmo que se encontra, não se encontra. By Jorge de Sena, Disencounter. Only he who seeks knows there are days of peace immense, deserted. Through the streets the light moves past, divided in two ways. The light which on the cold walls gently beats, and one that oscillates and draws a flute upon ascending bodies such as moons, suspended, gliding, naked, dissolute, foreign, silhouetted, somber blooms. And nothing coexists. No gesture could to gesture correspond. No glance the same can penetrate this peace, like incest would. To search in vain will dawn abound in endless solitude, which has no name. For even what is found is never found. Ainda de Jorge de Sena, A Nave de Alcobaça. A nave de Alcobaça. Vazia, vertical, de pedra branca e fria, longa de luz e linhas, do silêncio a arcada sucessiva, madrugada mortal da eternidade, vácuo puro do espaço preenchido, pontiaguda como se transparência cristalina dos céus harmónicos, espessa, côncava de retas concreção, ar retirado ao tremor último da carne viva, pedra não pedra, que em pilares se amarra em feixes de brancura,
geometria do espírito provável, proporção da essência tripartida e diograma da muda imensidão que se contrai na perspectiva humana, ambulatório da expectação tranquila, nave e cetro e sepulcral resíduo, tempestade suspensa e transferida, rosa e tempo, escada horizontal, cilindro curvo, exemplo e manifesto, paz e forma do abstrato e do concreto, hierarquia de uma outra vida sobre a terra, gesto de pedra branca e fria, sem limites por dentro dos limites, esperança vazia e vertical, humanidade. By Jordi Sena, The Nave of Alcobaça. Empty, vertical, of white stone and cold, long on light and lines, of the silence, the successive arcades, mortal dawn of eternity, pure vacuum of occupied space, pointed as though transparent crystals of the harmonious heavens, dense, concave of straight concretions, air extracted at the last tremor of living flesh, stone, not stone, which in pillars are tied in clusters of white, geometry of the probable spirit, proportion of tripartite essence, ideogram of the mute immensity which shrinks within the human perspective, ambulatory of the tranquil expectancy, nave and scepter, and sepulchral residue, tempest suspended and transferred, rose and time, horizontal staircase, curve, cylinder, example and manifesto, piece and form of the abstract and of the concrete, hierarchy of another life upon the earth, gesture of white stone and cold, without limits, within the limits, hope of empty and vertical, humanity. De Sofia de Melbreiner Anderson, o poema Meditação do Duque de Gândia sobre a morte de Isabel de Portugal. Meditação do Duque de Gândia sobre a morte de Isabel de Portugal. Nunca mais a tua face será pura, limpa e viva, nem o teu andar como onda fugitiva se poderá nos passos do tempo tecer. E nunca mais darei ao tempo a minha vida. Nunca mais servirei, Senhor, que possa morrer. A luz da tarde mostra-me os destroços do teu ser. Em breve a podridão beberá os teus olhos e os teus ossos, tomando a tua mão na sua mão. Nunca mais amarei quem não possa viver sempre. Porque eu amei como se fossem eternos a glória, a luz e o brilho do teu ser. Amei-te em verdade e transparência e nem sequer me resta a tua ausência. És um rosto de nojo e negação e eu fecho os olhos para não te ver. Nunca mais servirei, Senhor, que possa morrer. Meditation by the Duke of Gandia on the death of Elizabeth of Portugal by Sofia de Melbreiner Andressen. Never again will your face be pure, clean, and alive. Nor will your walk like a fugitive wave again entwine with the steps of time. And never again
will I give my life to time. Never again will I serve a Lord who may die. The light of evening shows me the ruins of your being. Soon, putridness will drink your eyes and your bones, taking your hand in his. Never again will I love one who may not live forever. Because I loved as though they were eternal, the glory, the light, and the brilliance of your being. I loved you in truth and transparency, and not even your absence is left to me. You're a face of loathing and negation, and I close my eyes so as not to see you. Never again will I serve a Lord who may die. Ainda de Sofia de Melbreiner Anderson, o poema de Helena Lanari. Poema de Helena Lanari. Gosto de ouvir o português do Brasil, onde as palavras recuperam sua substância total, concretas como frutos, nítidas como pássaros. Gosto de ouvir a palavra com suas sílabas todas, sem perder sequer um quinto de vogal. Quando Helena Lanari dizia o coqueiro ficava muito mais vegetal. Still by Sofia de Melbreiner Andressen, poem by Helena Lanari. I like to hear the Portuguese of Brazil, where the words recover their total substance, concrete like fruit, distinct like birds. I like to hear the word with all its syllables, without losing even a fifth of the vowel. Whenever Helena Lanari said, the coconut palm became much more vegetal. De Mário Cesarini de Vasconcelos, Como a Vida Sem Caderneta. Como a vida sem caderneta. Como a vida sem caderneta, como a folha lisa da janela, como a cadela violeta ou a violenta cadela, como o estar egípcio mudado no salão do navio de espelhos, como nunca ter embarcado ou só ter embarcado com velhos, como ter-te procurado tanto que haja qualquer coisa quebrada, como percorrer uma estrada com memórias a cada canto, como os lábios prendem o copo, como o copo prende a tua mão, como se o nosso louco amor louco estivesse cheio de razão, e como se a vida fosse o foco de um baço lento projetor e nós dois ainda fôssemos pouco para uma tempestade de cor. Um ao outro nós fôssemos pouco, meu amor, meu amor, meu amor. Like One's Life Without a Notebook by Mário Cesarini de Vasconcelos. Like one's life without a notebook, like the smooth pane of the window, like the violet dog, or a violent dog, like being Egyptian and changed in the hall of the ships of mirrors, like never having embarked, or having only embarked with old folks, like having searched so much for you that there may be something broken, like running through a street with memories in every corner, like your lips stick to the glass, like the glass sticks to your hand, as if our crazy, crazy love were abundantly reasonable, and as if life were the focus of a dull, slow projector, and we too were still too few for a tempest of color. One for the other, we were too few, my love, my love, my love. De Alexandre O'Neill, adeus português. Adeus português.
Nos teus olhos altamente perigosos vigora ainda o mais rigoroso amor, a luz de ombros puros e a sombra de uma angústia já purificada. Não, tu não podias ficar presa comigo à roda em que apodrecemos a esta pata ensanguentada que vacila, quase medita e avança, mugindo pelo túnel de uma velha dor. Não podias ficar nesta cadeira onde passa o dia burocrático, o dia a dia da miséria que sobe aos olhos, vem às mãos, aos sorrisos, ao amor mal soletrado, à estupidez, ao desespero sem boca, ao medo perfilado, à alegria sonâmbula, à vírgula maníaca do modo funcionário de viver. Não podias ficar nesta cama comigo, em trânsito mortal, até o dia sórdido, canino, policial, até o dia que não vem da promessa puríssima da madrugada, mas da miséria de uma noite gerada por um dia igual. Não podias ficar presa comigo à pequena dor que cada um de nós traz docemente pela mão. Esta pequena dor à portuguesa, tão mansa, quase vegetal. Não, tu não mereces esta cidade, não mereces esta roda de náusea em que giramos até à idiotia, esta pequena morte e o seu minucioso e porco ritual, esta nossa razão absurda de ser. Não, tu és da cidade aventureira, da cidade onde o amor encontra as suas ruas e o cemitério ardente da sua morte. Tu és da cidade onde vives por um fio de puro acaso, onde morres ou vives não de asfixia, mas às mãos de uma aventura, de um comércio puro, sem a moeda falsa do bem e do mal. Nesta curva tão terna e lancinante que vai ser, que já é o teu desaparecimento, digo-te adeus e como um adolescente tropeço de ternura por ti. A Portuguese Goodbye by Alexandre O'Neill. In your exceedingly dangerous eyes, there yet stirs a deep-seated love, the light of pure shoulders and the shadow of an anguish already purified. No, you could not remain tied to me, to the circle in which I decay, we decay, to this blood-drenched leg that vacillates, almost meditates, and advances, lowing through the tunnel of an old pain. You could not remain in this chair where I pass the bureaucratic day, the day-to-day of the misery that rises to my eyes, comes to my hands, to my smiles, to the love barely spelled out, to the stupidity, to the despair without a mouth, to the profiled fear, to the somnambulating joy, to the maniacal coma of the functionary way of living. You could not remain in this bed with me in mortal transit until the sordid day, the canine day, the police day, until the day which does not come from the purest promise of the dawn, but from the misery of a night engendered by an equally miserable day. You could not remain tied to me, to the tiny pain which each of us sweetly brings by the hand, to this tiny Portuguese pain, so tame, almost vegetal. No, you deserve this city. You don't deserve this city. You don't deserve this cycle of nausea in which we spin till idiocy, this tiny death, and its rigorous and filthy ritual, this our absurd reason for being. No, you are of the adventuresome city, of the city where love finds its byways, and the ardent cemetery of its death. You are of the city where only lives by the thread of pure chance, where one dies or lives not by asphyxiation, but at the hands of a pure business venture, without the sham of good and evil. In this curve so tender and piercing, which you will be, that already is your disappearance, I say goodbye to you, and like an adolescent, I stumble with tenderness for you.
De António Ramos Rosa, o poema Não Posso Adiar. Não posso adiar. Não posso adiar o amor para outro século. Não posso. Ainda que o grito sufoque na garganta, ainda que o ódio estale e crepite e arda sob montanhas cinzentas e montanhas cinzentas. Não posso adiar este abraço que é uma arma de dois gumes, amor e ódio. Não posso adiar, ainda que a noite pese séculos sobre as costas e a aurora indecisa demore. Não posso adiar para outro século a minha vida, nem o meu amor, nem o meu grito de libertação. Não posso adiar o coração. I Cannot Adjourn, by Antonio Ramos Rosa. I cannot adjourn my love to another century. I cannot, even though my cry may suffocate in my throat, even though my hate may explode and crackle and burn under ashen mountains and ashen mountains. I cannot adjourn this embrace, which is a two-edged sword, love and hate. I cannot adjourn, even though the night may weigh centuries on my back, and the indecisive dawn be delayed. I cannot adjourn my life to another century, nor my love, nor my cry of liberation. I cannot adjourn my heart. De Herberto Helder, o poema Aos Amigos. Aos amigos. Amo devagar os amigos que são tristes, com 5 dedos de cada lado. Os amigos que enlouquecem estão sentados fechando os olhos, com os livros atrás, a arder para toda a eternidade. Não os chamo e eles voltam-se profundamente dentro do fogo. Temos um talento doloroso e obscuro. Construímos um lugar de silêncio, de paixão. To My Friends, by Herberto Helder. I love my friends slowly, who are sad with 5 fingers on each side. The friends who go crazy and are seated, closing their eyes, with books behind burning throughout all eternity. I don't call out to them, and they turn about profoundly within the fire. We have a painful and obscure talent. We build a place of silence, of passion. De António Gedeão, o poema Lágrima de Preta. Lágrima de Preta. Encontrei uma preta que estava a chorar. Pedi-lhe uma lágrima para a analisar. Recolhi a lágrima com todo o cuidado num tubo de ensaio bem esterilizado. Olhei-a de um lado, do outro e de frente. Tinha um ar de gota muito transparente. Mandei vir os ácidos, as bases e os sais, as drogas usadas em casos que tais. Ensaiei a frio, experimentei ao lume, de todas as vezes deu-me o que é costume. Nem sinais de negro, nem vestígios de ódio. Água, quase tudo, e cloreto de sódio. Black Woman's Tear, by Antonio Gedeão. I ran into a black woman, crying out her eyes. I asked her for a teardrop that I could analyze. The teardrop I collected with the utmost care. I took a sterile test tube and gently placed it there. From one side and the other I scrutinized this tear, and judged by its appearance the tear seemed very clear. I sent out for the acids, the salts as well as bases, in some the various compounds they use in just such cases. Experiments were tried, I tested and I tested.
But with each test there came results that I expected. No sign was found of Negro, nor any trace of hate. Just water, almost purely, and sodium chlorate. De Rui Belo, o poema Atropelamento Mortal. Atropelamento mortal. Nalgum oásis do princípio, ele fora um fugitivo brilho no olhar de Deus. A vida havia de lhe lembrar muitas vezes. Atravessou as nossas ruas entre gatos, a chuva molhou-lhe as pobres botas cambadas, teve um banco de jardim, teve amigos, um deles o sol, sempre, sem o saber, procurou Deus. Um dia foi campos fora atrás dele, perdeu o emprego na Câmara Municipal. Teve mãe, mas depois nunca mais foi solução para ninguém. Naquele dia, a morte instalou confortavelmente no céu. Lá se foi, com seus modos humanos, seus caprichos e um notório acanhamento em público. Há de, a princípio, faltar-lhe à vontade entre os anjos. Tinha o nome no registro, agora habita nas planícies ilimitadas de Deus. Nas suas costas ainda se derrama a tarde interrompida. Manhãs e manhãs desfilarão sobre ele, caracóis cobrirão a memória daquele que foi da sua infância, como qualquer de nós. Teve um nome de aqui, andou de boca em boca. Agora é Deus que para sempre o tem na voz. Hit and Run Fatality by Rui Belo. In some oasis of the beginning, he'd been a furtive gleam in God's eye. Life would remind him of it many times. He crossed our streets among cats. The rain soaked his poor ragtag boots. He had a park bench. He had friends, one of them the sun. Always, without knowing it, he sought God. One day, he traveled the country over, following after him. He lost his job at City Hall. He had a mother, but afterwards she was no help to anyone again. On that day, death installed him comfortably in heaven. He went there with his human disposition, his whims, and a notorious shyness in public. In the beginning, he'll not feel at ease among the angels. His name was on the registry. Now he inhabits the unlimited prairies of God. Over his back still pours the interrupted evening. Morning after morning will parade over him. Snails will cover the memory of that fellow who was, from his infancy, like any one of us. He had a name from these parts. It spread by word of mouth. Now it is God who forever has it on his lips. As leituras que fizemos nesta antologia sonora são uma prova, julgo, evidente da riqueza da poesia portuguesa contemporânea. Mas dou-me conta que não compareceram aqui as vozes de poetas como José Gomes Ferreira, Davi Mourão Ferreira, Fiamma Paz Brandão, Gastão Cruz, António Osório, João Miguel Fernandes Jorge, Joaquim Manuel Magalhães, Nuno Júdice e tantos outros, o que creio que prova também flagrantemente a necessidade de outra antologia sonora que prove, uma vez mais, a grandeza e a beleza da poesia portuguesa contemporânea. Não posso resistir uma pergunta. Será que entre esses poetas também poderia figurar a professora Maria de Lourdes Belchior? Posso responder-lhe de uma maneira muito direta. Não há português que não tenha escapado a essa doença. Quer dizer, todos produziram quase sempre poemas líricos. É natural também que tenha tido essa doença. Se ela foi passageira ou se ainda dura, esse é outro problema.
Eu gostaria muito de ver essa sua poesia publicada. Talvez. Pode acontecer. Muito agradecido.